está caminhando a par e passo com o retrocesso. Ao mesmo tempo que as pessoas, o machismo caminha, o retrocesso também caminha. E se a mulher fraquejar agora, ela vai perder tudo que conquistou. Eu, como mulher negra, para mim isso aqui não é diferente. Eu nunca tive um espaço de folga, nem no governo Dilma, nem no governo Lula. Chega mais.